Magazan apresenta Magazan Salinas. Tudo o que você quer num só lugar. São 3.100 metros quadrados de área construída, prontos para receber você com todo o conforto e segurança. 21 departamentos entre moda, eletro, informática, móveis e muito mais. Magazan Salinas abre as portas do paraíso para você realizar os seus desejos e curtir pra valer, do jeito que sempre quis. Magazan Salinas. Você quer, você tem o paraíso.